to watch when the sun goes down. We used to talk when the lights go out. Now we're in the dark, far. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que estejam todos bem e convido você a assistir aqui ó, a parte 2, dando continuidade à confecção aqui ó, desse lindo casaquinho. Vou deixar aqui ó, no card a parte 1, tá bom? Então, eu já dei uma adiantada, já fiz aqui ó, esse lado e agora eu vou fazer aqui esse outro ladinho com vocês. E vamos dar continuidade aqui ó, fazendo esse lado, né, para completar aqui a parte da frente. Então, aqui eu vou tirar o meu marcadorzinho. E após ter feito aqui, ó, a parte das costas, né, a gente pula um, dois, vou vir aqui, ó, no terceiro e vou inserir aqui, ó, o meu fiozinho. Vou dar um nozinho para iniciarmos fazendo aqui os nossos pontos alto duplo, tá bom? Então, aqui eu vou iniciar subindo quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro correntes. Após fazer aqui as minhas quatro correntes, vou laçar o meu fio duas vezes e eu já vou iniciar aqui, ó, fazendo uma diminuição. Tiro duas alcinhas, fico com três, tiro duas, fico com duas. Laço o meu fio duas vezes, venho no pontinho da frente, laço, tiro duas, tiro mais duas, fico com três e tiro tudo. E finalizo agora a minha carreirinha aqui, ó, distribuindo ponto alto duplo, normal. Nessa volta, eu vou ficar aqui, ó, com um total de sete pontos. Vou fazendo até chegar aqui no meu square. Desta forma, não tem segredo, é bem fácil fazendo aí as diminuições, tá bom? Ó, então, aqui eu tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Vejam bem, meus amores, a gente tá aqui, ó, no lequinho. Vou vir bem aqui, ó, no meu primeiro ponto aqui, ó, desse bloquinho, ó. Vou prender aqui, ó, com um ponto baixíssimo, ficando desta forma, ó. Agora, meus amores, eu vou caminhar até chegar aqui, ó, nesse primeiro ponto desse outro bloquinho, ó, desse lado aqui, ó, do meu square. Então, eu vou vir aqui, ó, no meu pontinho da frente, vou trabalhar aqui, ó, em pontos baixíssimos. Então, já fiz um, vou fazer aqui o meu segundo ponto baixíssimo e o meu terceiro ponto baixíssimo, desta forma, ó. Vou virar a minha peça pra gente voltar trabalhando aqui os nossos pontos alto duplo. Ó, vou laçar aqui o meu fiozinho duas vezes, venho aqui, ó, em cima do meu último pontinho, né, o que eu fiz... E trabalho normal aqui, ó, ponto alto duplo, normal. Quando chegar no final da carreira, eu vou fazer outra diminuição e vou ficar aqui, ó, com um total de seis pontos nessa voltinha. Ó, já trabalhei aqui, ó, quatro pontos alto. Tá faltando aqui, ó, três pontos, né, pra finalizar a volta, então, vou fazer a minha diminuição. Tiro duas, laço novamente, vou tirando de duas em duas alcinhas e finalizo aqui, ó, em cima do meu ponto de correntinha, faço aqui, ó, um ponto alto duplo. Ficando desta forma. Pronto, vou iniciar agora a terceira carreira, vou subir aqui, ó, quatro correntinhas, sempre inicio fazendo quatro correntes, viro a minha peça e já inicio fazendo aqui uma diminuição. Tiro duas alcinhas, tiro duas, fico com duas, laço novamente e vou fechar aqui, ó, a minha diminuição. Então, aqui eu já tenho dois pontos, vou fazer aqui, ó, o meu terceiro, o meu quarto... E o meu último pontinho aqui, ó, o meu quinto ponto. Então, a nossa primeira carreira, né, que a gente iniciou aqui, ficamos com sete. A segunda, ficamos com seis. E agora, a gente fica aqui, ó, com um, dois, três, quatro, cinco. Vou vir aqui, ó, meus amores, em cima aqui, ó, do nosso primeiro ponto aqui, ó, já do lequinho aqui, ó, da parte de cima.
prendo com um ponto baixíssimo. Aí, aqui eu vou subir com ponto baixíssimo, faço um, dois, três, ó. Fiz aqui, ó, três pontos baixíssimo. Vou virar aqui a minha peça, para a gente fazer aqui a nossa última carreira aqui, ó. É, fazendo as diminuições aqui, ó, da cava. Então, eu vim aqui, vou fazer o meu ponto alto, duplo. Nesta carreira, eu vou ficar com quatro. Ó, tá faltando aqui, ó, três pontos, então, eu vou fazer aqui a minha diminuição. Venho aqui, ó, vou fechar a minha diminuição. E faço aqui, ó, o meu último pontinho em cima aqui, ó, do meu ponto de correntinha. Desta forma, ó, como está ficando aqui a nossa peça. Então, aqui a gente já chega, né, ó, na altura do nosso square. E agora, vamos trabalhar aqui, ó, uma volta, né, pegando daqui até aqui, ó, no final do outro ladinho aqui, ó, no outro canto do square. Olha, meus amores, eu não vou fazer essa carreirinha aqui agora. Primeiro, eu vou fazer duas voltinhas aqui, ó, desse lado. Aqui, eu vou arrematar o meu fio e só depois a gente vai dar continuidade aqui, ó, na parte do ombro. Então, aqui eu arremato. Pronto, e vamos iniciar a fazer aqui as nossas voltinhas aqui, ó, na parte aqui, ó, de cima aqui, ó, do nosso casaquinho. Então, aqui eu tenho o meu lequinho e eu tenho aqui, ó, duas correntes. Eu inseri aqui, ó, o fio na primeira corrente. E vou fazer aqui pontos altos. Vou subir, ó, três correntinhas para dar altura ao meu ponto alto. Vou vir aqui, ó, na minha próxima correntinha, são duas, né? Faço aqui, ó, mais um ponto alto. Esse fiozinho aqui, ó, já vou arrematando. E para cada ponto aqui, ó, vou trabalhar um ponto alto. Então, aqui eu já tenho quatro pontos. 5, ó, fiz aqui um total de 14 pontos, aí eu chego aqui, ó, no meu lequinho. Então, vou vir aqui, ó, dentro, trabalho aqui, ó, um ponto alto. Vou vir aqui, ó, onde eu fiz a costura, unindo aqui os dois square, faço um ponto alto. E já venho aqui, ó, pra dentro do meu próximo lequinho aqui, ó, na frente. Só que eu vou desmanchar esse ponto, ele não ficou aqui, ó, no meinho. Colocar ele bem aqui, pra ficar bem aqui, ó, no meio. Que pegou o nozinho da costura, ó. Aí, eu já venho aqui, ó, pro meu lequinho do próximo square. Faço um ponto alto aqui, ó, no meio também. E vou seguir distribuindo aqui, ó, pontos altos. Vou fazer a mesma coisa quando chegar aqui, ó, nessa emenda. Trabalho um ponto aqui, ó, dentro do leque, um ponto na emenda, outro dentro do leque. E repete aí, colocando um pontinho para cada ponto. No final, eu vou passar para vocês aqui a quantidade de pontos, tá bom? Pronto, ó, já trabalhei aqui, ó, 44 pontos. Venho fazer aqui o último com vocês, aqui, ó, dentro do lequinho, na minha primeira correntinha, ó. E trabalho aqui, ó, 45 pontos alto. Já subo novamente três correntinhas e vou virar aqui a minha peça. E esta segunda volta será de ponto sobre ponto. Quando eu finalizar a carreira, vou estar com um total de 45 pontos. Finalizei aqui a minha segunda voltinha com 45 pontos. E agora, eu vou trabalhar aqui uma voltinha em ponto baixo. Vou subir, ó, duas correntes, vou virar a minha peça. E aqui, ó, para cada ponto, eu vou fazer um ponto baixo. Pronto, cheguei aqui, ó, no final, vou arrematar o meu fio. Estou aqui, ó, com 45 pontos baixos. Vou arrematar o fio, vou dar um nozinho e eu já volto pra gente dar continuidade fazendo aqui a parte do ombro, tá bom? Inseri já aqui, ó, o meu fiozinho aqui, ó, no lado da cava. E aí, os dois nozinhos, vou vir aqui, ó, e vou subir quatro correntes. Duas, três, quatro. Vamos voltar a trabalhar em ponto alto duplo, certo? Vou vir aqui, ó, em cima do meu ponto
que eu tinha feito a diminuição. Trabalho aqui, ó, o ponto alto, o meu segundo ponto, o meu terceiro ponto alto duplo. Bem aqui, ó, faço o meu quarto ponto. Vou fazer um ponto alto duplo bem aqui, ó, em cima, pegando aqui, ó, a primeira correntinha aqui, ó, do lequinho. Em cima aqui, ó, pra ficar bem fechadinho. Só que eu vou desmanchar porque eu não fiz ponto alto duplo. Ó, venho novamente, faço aqui, ó, o meu ponto alto duplo. Já estou aqui, ó, com 5 pontos. Vou vir aqui, ó, dentro do meu lequinho. Faço aqui, ó, o meu sexto ponto. Venho aqui, ó, em cima desse lado aqui, ó, do lequinho. Vou fazer aqui, ó, o meu sétimo ponto. O meu oitavo ponto aqui, ó. Oitavo. O meu nono ponto. Vou seguir colocando aqui, ó, um ponto para cada ponto aqui, ó, da base. Fiz aqui, ó, o meu 18º ponto, ó, em cima aqui, ó, desse ladinho, ó, do lequinho. Vou vir aqui, ó, dentro do meu leque, na correntinha aqui, na primeira correntinha, faço um ponto alto duplo. Meu 19º. Aqui, ó, em cima da segunda correntinha, já pegando aqui, ó, o início, onde eu trabalhei a primeira carreira aqui, ó, em ponto alto. Vou fazer aqui, ó, o meu 20º ponto alto duplo. Aqui, ó, dentro, nesse espaço aqui, eu vou trabalhar dois pontos. Então, vou trabalhar o 21 e o 22. Vou trabalhar, ó, pegando aqui, ó, dentro do ponto, ó, pra não ficar um buraco grande. 21, 22. Trabalhei aqui, ó, meu 22º, vou vir aqui, ó, em cima. Bem aqui, ó, em cima, onde eu fiz aqui, ó, o ponto alto. Ponto alto aí deitado, faço aqui o meu 23º. O meu 24º, meus amores, vai ser uma diminuição, ó. Vou trabalhar, ó, dois pontos aqui, ó. Só que eu vou contar como um, né, ó. Vou tirar duas, tiro duas. Laço o fio novamente, venho aqui, ó. E faço aqui o meu 24º. Fazendo aqui uma diminuição. E vou trabalhar aqui, ó, mais dois pontos altos. Um bem aqui, ó. Onde eu iniciei o meu ponto baixo. E o meu último ponto será aqui, ó, na segunda correntinha aqui, ó. Do meu ponto baixo, bem aqui, ó, no cantinho. Então, fiquei aqui, ó, com um total de 26 pontos. Finalizada aqui a nossa primeira carreira, né, pra dar altura aqui o ombro. Já vou iniciar aqui a nossa segunda voltinha, subindo aqui, ó, 4 correntes. Contar aqui o meu primeiro ponto alto e vou trabalhar uma sequência de 3 pontos alto duplo. Feito aqui, ó, os meus 3 pontos altos, vou fazer aqui, ó, uma diminuição. Então, meu quarto ponto aqui é uma diminuição. Trabalho dois pontos, só que aí eu fecho os dois juntos, ó. Conto aqui apenas como um. Então, aqui eu tenho 1, 2, 3, 4... E vou finalizar colocando aqui, ó, pontos altos. Então, faço ponto alto duplo, né? Então, faço aí o meu quinto. O meu sexto ponto. Trabalhei aqui uma sequência de 21 pontos. Vou vir aqui, ó, no meu 22º e vou fazer uma diminuição. Fecho aqui, ó, dois pontinhos juntos, ó. Então, trabalhei aqui o meu 22º e finalizo a carreira aqui, ó, distribuindo dois pontos alto duplo. Pronto, fiz aqui os meus dois últimos ponto alto duplo e fico aqui, ó, com um total de 24 pontos. Já vou iniciar a minha terceira carreirinha aqui, ó, subo 4 correntes, vou virar a minha peça. Vou vir no meu pontinho seguinte, trabalho aqui um ponto alto duplo. E já faço aqui, ó, uma diminuição. Então, estou aqui, ó, com um total de 3 pontos altos. Duplo, vou seguir distribuindo um ponto alto duplo, quando chegar aqui, ó, no final, vou fazer novamente uma diminuição. E no final desta carreira, eu vou estar aqui, ó, com um total de 22 pontos. Fiz aqui, ó, uma sequência de 18 pontos, vou fazer aqui o meu 19º, uma diminuição.
Então, aqui eu estou com 19 pontos. E vou fazer aqui, ó, mais 3 pontos alto duplo para ficar aqui com um total de 22 pontos. Finalizei aqui a nossa terceira carreira, já inicio aqui a minha quarta, subindo 4 correntes. Viro aqui a minha peça. Vou fazer aqui, ó, sequência aqui, ó, de 2 pontos alto duplo, contando aqui, ó, com meu ponto de corrente. E eu vou fazer aqui, ó, mais uma diminuição. E quando eu finalizar aqui esta carreirinha, eu vou estar aqui, ó, com um total de 21 pontos. Então, aqui é só dar continuidade fazendo aí os pontos alto duplo, onde eu vou ficar aqui, ó, com um total de 21 pontos. Já tenho aqui, ó, 1, 2, 3, 4... Finalizei a minha voltinha de número 4, estou aqui, ó, com 21 pontos. Já subo aqui, ó, 4 correntinhas para iniciarmos aqui a nossa quinta volta. Então, fiz aqui, ó, o meu primeiro ponto alto duplo. Venho aqui, ó, no próximo. Vou fazer aqui uma sequência de pontos altos duplo, né? E quando chegar aqui, ó, no final, eu vou fazer novamente aí uma diminuição. Então, aqui é só dar continuidade. Fazendo os pontos alto duplo. Já estou aqui, ó, com 3, com 4 pontos, 5. Fiz aqui, ó, uma sequência de 16 pontos alto duplo. Vou fazer aqui, ó, uma diminuição. Então, aqui eu fico com 17 pontos. E vou finalizar aqui a minha voltinha, vou ficar aqui, ó, com 20 pontos alto duplo. 18. Tem que ser aqui duplo. 19. E aqui, ó, o meu último ponto, o meu 20º ponto. Já inicio aqui a minha próxima carreira, né, a carreirinha aqui, ó, de número 6. 6 aqui, e vou fazer aqui, ó, mais uma diminuição, só que eu trabalhei um ponto, vou trabalhar aqui, ó, mais um ponto alto duplo. E aqui eu vou fazer, ó, a minha última diminuição, né, eu vou ficar com um total de 19 pontos. Desmanchar aqui, ó, tenho que ficar com duas alcinhas, vou voltar aqui, ó, no meu próximo ponto, e fecho aqui, ó. Então, aqui eu já tô com 3 pontos, né? Trabalhei, ó, 2 pontos alto duplo, normal, e fiz aqui uma diminuição. E agora, eu vou finalizar aqui a minha volta, distribuindo aqui os meus pontos alto duplo. E vou ficar aí no, no final da carreira com um total de 19 pontos, tá bom? Só ir distribuindo aí os seus pontinhos alto duplo. Cheguei ao final aqui, ó, da minha sexta carreira, estou aqui, ó, com 19 pontos. Vou fazer aqui a minha sétima e última carreira, ó, subindo aqui, ó, 4 correntes. E agora, é só trabalhar aqui, ó, ponto sobre ponto. Pronto, meus amores, finalizei aqui a minha voltinha, ó, de número 7, né? Estou aqui, ó, com 19 pontos. E vocês, né, vão fazer aí a quantidade aqui, ó, de carreiras proporcional ao tamanho que vocês querem aí a casa de vocês, né? Eu estou fazendo aqui, ó, um casaquinho no tamanho M. E pra mim aqui, ó, esse tamanho, essa quantidade de voltas é suficiente. Mas se você for fazer aí um casaquinho maior, vocês vão estar aumentando aí a quantidade aqui, ó, de carreiras, né? Lembrando que a quantidade de voltas que fazemos aqui, ó, na parte da frente é menor em relação à quantidade de carreiras aqui, ó, da parte de trás, né? Pois quando a gente fechar, a parte aqui, ó, das costas vai ficar, ó, passando pro lado da frente, tá bom? Pronto, meus amores, e aqui agora é só dar uma alongadinha aí, ó, no fio, né? Pra fazer o arremate. E a gente já iniciar a fazer aí a costura aqui, ó, dos ombros. Pronto, meus amores, e pra fazer a costura aqui, ó, dos ombros, eu optei em fazer aqui uma carreira em ponto baixíssimo. Vai ficar aqui, ó,
pouquinho mais alto. Então, vocês escolham aí a forma de vocês fazerem a costura, tá bom? E eu vou iniciar aqui, ó, lado direito mesmo, aqui, ó, da nossa peça. E eu vou fazer o seguinte, vou vir aqui, ó, no meu primeiro ponto, ponto aqui, ó, de correntinha. Vou pegar aqui, ó, a gente tem duas correntes, né? Ó, vou pegar apenas aqui a última alcinha desse lado. E a primeira alcinha aqui, ó, do lado das costas. Vou aproximar bem aqui, ó, a câmera, pra ver bem direitinho aí, ó. Vou deixar uma pontinha aqui, ó. Então, aqui, ó, minha agulha tá passando aqui, ó, dentro das duas alcinhas. Eu vou laçar esse fiozinho pra passar aqui, ó, por dentro, desta forma. Depois, eu arremato aqui, ó, esse fiozinho. E agora, eu vou fazer o seguinte, meus amores, ó. Venho aqui, ó, no meu pontinho da frente, ó, pegando aqui a primeira alcinha aqui, ó, desse lado. Venho pra cá, ó, pego a primeira alcinha aqui, ó, também desse lado. Laço o meu fiozinho pra passar aqui, ó, por dentro. Depois, aqui, eu arremato esse fio e ajusto aqui, ó, esse primeiro ponto. Venho novamente aqui, ó, na minha primeira alcinha, né, no pontinho da frente. Primeira alcinha aqui, ó, laço o meu fiozinho aqui, ó, e vou passando aqui, ó, por dentro. Cuidado para não pular nenhum ponto, tá bom? Ó, venho aqui, ó, na primeira alcinha aqui, ó, desse lado, laço o fio e vou passando. Venho pro ponto da frente, ó, pego aqui a primeira alcinha aqui, ó, desse lado, e vou passando aqui, ó, ficando aqui as minhas alcinhas, ó. Ó, vou fazer mais um pouco aqui, ó, com vocês. Venho aqui, ó, na parte das costas, pego aqui a primeira alcinha, volto aqui, ó, na parte da frente. Sempre vou ficar com três alcinhas, laço o meu fio, ó, passo por dentro de todas as alcinhas. Então, você tem que tá aí, ponto em frente ao ponto, né, pra bater bem certinho aí, ó, no final do seu trabalho. Então, aí, é só dar continuidade fazendo dessa forma, ó, como vai ficando assim, ó. Quando eu chegar aqui, ó, no finalzinho, eu volto pra fazer com vocês. Olha, meus amores, vim finalizar aqui, ó. Bateu certinho aqui a quantidade de pontos. Ó, venho aqui, ó. Pegando aqui, ó, em cima da nossa alcinha, ó, e finalizo desta forma, ó. Depois a gente vai fazer a voltinha aqui, ó, em ponto baixo, né, ó. Escondemos aqui essa pontinha, ó. E aqui eu vou alongar o meu fio e vou fazer aqui o fechamento, o acabamento, tá bom? Pronto, meus amores, está ficando assim, ó, o nosso casaquinho, né? Depois a gente arremata aqui, ó, todos esses fios. E agora, a gente vai trabalhar aqui uma carreirinha, ó, aqui, ó, na cava, toda em ponto baixo. E eu vou iniciar aqui, ó, pegando aqui, ó, bem embaixo do braço. Vou vir aqui, ó, vou inserir o meu fio, vou dar um nozinho. Já aproveito, ó, pra ir arrematando aqui, ó, esse fiozinho. E aqui eu trabalho duas correntinhas para dar altura o meu primeiro ponto baixo. Venho aqui, ó, no meu próximo ponto, trabalho o ponto baixo. Vou vir aqui, ó, onde eu fiz o meu primeiro ponto alto, ó, bem aqui, ó, no cantinho, faço um ponto baixo. Olha, pessoal, vocês vão distribuindo aí os pontos baixos de acordo com a tensão do seu ponto. Se você achar necessário colocar mais pontos, você coloca, né? Eu vou vir bem aqui, ó, e vou fazer um ponto baixo. Nos meus pontos alto duplo, eu vou trabalhar uma sequência, ó, de três pontos baixos. Então, eu vou trabalhar pegando aqui, ó, dentro da correntinha, para não ficar, um espaço muito grande, tá bom? E vou trabalhar, ó, para cada pontinho aqui, ó, eu trabalho uma sequência de três pontos. Vocês vejam aí a necessidade de estar colocando mais pontos ou menos ponto. Ó, já venho aqui, ó, para essa carreirinha aqui, ó, da frente, trabalho novamente aqui, ó, três pontos baixo.
Sim, meus amores, então, aqui, ó, em cima aqui, ó, dessa carreira, eu trabalhei um ponto, aí trabalhei uma sequência de três pontos baixos. Aí, ó, nessa carreirinha aqui, ó, eu não trabalho ponto em cima da carreira aqui, ó, na união aqui, ó, das duas carreiras. Aí, ó, aqui, ó, na volta, eu trabalho três pontos, e veja que aqui, ó, eu tenho esse buraquinho. Aí, aqui, eu vou trabalhar um ponto baixo. Já aqui, eu não trabalho, na próxima, onde tem o buraquinho, ó, eu vou trabalhar um ponto. E vocês vejam aí a necessidade de vocês estarem colocando aí os pontinhos baixos de vocês, tá bom? Ó, então, aqui, ó, eu trabalhei a minha sequência de três pontos, né? Aí, aqui, ó, dentro do buraquinho, aqui, ó, na união das carreiras, eu faço um ponto baixo. Volto a trabalhar aqui, ó, três pontos baixos. Ó, nessa união aqui, ó, nessa emenda das carreiras, eu não trabalho, já venho aqui, ó. Já vou aproveitando, ó, pra ir arrematando aqui, ó, esses fiozinhos. Trabalho um, dois e três. Aí, aqui, ó, onde tem esse buraquinho, eu faço um ponto baixo. E vou seguir, trabalhando três pontos nas carreiras. E vou alternando em uma carreira aqui, ó, na união, eu trabalho um ponto baixo. Na próxima, eu não trabalho, tá bom? Então, vou dar continuidade aqui à minha peça. Quando eu estiver finalizando a voltinha, eu retorno para finalizá-la com vocês, tá bom? Olha, meus amores, eu quero agradecer aqui a todos vocês que estão me acompanhando, que são inscritos aqui, ó, do meu canal. É muito gratificante os comentários que vocês deixam aqui no canal, os likes, né? Nos ajuda a dar continuidade, a fortalecer aqui o nosso canal. Você que está chegando agora pela primeira vez aqui, ó, no meu canal Doura Crochê, convido você a se inscrever. E lembrem de ativar o sininho para que vocês recebam todos os meus projetos. Tá bom? Compartilha aí para os amigos de vocês, para levar esse trabalho para mais pessoas, né? Então, vou finalizar aqui a volta e eu retorno. Pronto, eu trabalhei aqui a minha última carreirinha, vou vir aqui, ó, nesse espacinho, faço mais um ponto baixo, venho aqui, ó, no meu primeiro ponto de corrente e finalizo aqui, ó, com um ponto baixíssimo. Se vocês forem fazer, meus amores, essa carreirinha aqui, ó, que eu fiz com o tom amarelo, se vocês forem fazer com o fio que vocês estão trabalhando, então, você não vai arrematar, você vai dar continuidade, tá bom? Como eu vou fazer com esse fiozinho, então, eu vou alongar o meu fio, vou fazer aqui o acabamento, tá bom? E eu já volto com o fiozinho aí amarelo. Pronto, então, eu já inseri aqui, ó, o meu fiozinho, vou trabalhar aqui, ó, com esse tom aqui. Já fiz aqui, ó, um ponto baixo e vou trabalhar aqui uma sequência de quatro pontos baixos. Esse biquinho aqui é opcional, vocês podem estar fazendo outro aí da preferência de vocês, tá bom? E agora, eu vou subir aqui, ó, fiz aqui a minha sequência de quatro pontos, vou fazer aqui, ó, quatro correntinhas. Vou laçar o meu fio, vou contar uma, duas, três, ó, venho aqui, ó, na terceira, de cima aí para baixo. E vou trabalhar aqui, ó, um ponto alto, só que eu não vou fechar. Contando aqui, ó, com o meu ponto de corrente, eu já tenho dois. Laço o meu fio, venho no mesmo lugar, faço três, alongo bem, ó, a altura de um ponto alto. Venho aqui, ó, no mesmo lugar e vou fazer aqui, ó, o meu quarto ponto. Laço novamente e faço cinco, alongo, passo o fio aí, ó, por dentro de todas as alcinhas e prendo aqui, ó, com um ponto baixo. Depois, prender aqui, ó, com um ponto baixo, eu vou fazer uma, duas, três correntes, vou laçar o meu fio e vou fazer esse mesmo ponto. Vou vir aqui, ó, na terceira corrente, faço um, dois, contando com o ponto de corrente, já tenho três, quatro e cinco, ó.
Laço o fio, passo por dentro de todas as alcinhas e prendo. Vou vir aqui, ó, no mesmo lugar que eu iniciei, vou prender aqui, ó, com um ponto baixíssimo, ficando desta forma. Aí, eu pulei aqui, ó, um pontinho, né, uma correntinha, vou voltar nela e faço um ponto baixíssimo. Vai ficar desse jeito, ó, o nosso pontinho. Aí, eu já venho aqui, ó, pro meu pontinho aqui, ó, de base, o pontinho da frente, faço um ponto baixo. Vou trabalhar a sequência novamente de 4 pontos baixos. Então, já tenho 2, 3 e 4. Pronto, meus amores. Aí, aqui eu vou subir novamente 4 correntes. Esse biquinho eu vi aí no canal da Artesã Mari Crochete. Fiz aqui apenas uma adaptação, achei bem interessante esse biquinho. Então, fiz aqui as minhas 4 correntes, vou vir aqui, ó, na terceira, vou laçar o meu fio, vou alongar. Então, aqui eu já tenho 2 pontos, o terceiro, o quarto e o quinto. Alonga bem aí, ó. Aí, você passa o fiozinho aí por dentro de todas as alcinhas, prende. Aí, faz 1, 2, 3 correntinhas, laça o seu fio, vem aí, ó, na terceira corrente. E faz 2, 3, 4 e 5. Se você quiser fazer aí um pontinho mais cheio, com mais pontos, é só você aumentar. Prendi aí, ó, com um ponto baixo, venho aqui, ó, no início, faço um ponto baixíssimo. Venho aqui, ó, na correntinha, trabalho mais um ponto baixíssimo e volto a trabalhar aqui uma sequência de 4 pontos e vou repetir aí esse biquinho a quantidade, né, de pontos que forem necessário para fazer aqui o fechamento da carreira, tá bom? Então, aqui eu vou fazer novamente as 4 correntes, vou trabalhar aí a quantidade de 5 pontos, aí prendo. Aí, trabalho mais 3 correntes e repito. Então, vou dar continuidade aqui à minha peça e eu retorno para finalizar aqui a voltinha com vocês. Pronto, fiz aqui, ó, o meu último biquinho, vou vir aqui, ó, no meu ponto de correntinha, vou vir bem aqui, ó, dentro e vou inserir aqui o meu fio. Vou prender aqui, ó, com um ponto baixíssimo. E aqui, eu vou alongar o meu fio e vou fazer aqui o acabamento. E eu fiquei aqui, meus amores, ó, com um total de 24 biquinhos desses, né, ó, fazendo aqui essas bolinhas, tá bom? Aqui, ó, eu trouxe o meu fiozinho aqui, ó, pro lado avesso, aqui eu dou um nozinho e vou esconder aqui esse fio por baixo aqui, ó, desses pontos. Vou pegar aqui a minha agulha aqui, ó, de tapeçaria, fica mais fácil, né, de conduzir aqui, ó, por baixo dos pontos. Olha, meus amores, pra gente dar continuidade aqui, eu vou explicar pra vocês um detalhe, né? A largura do meu busto é 86 centímetros, só que vocês sabem que o crochê, ele estica um pouco, então, a gente não é necessário a gente fazer aí a largurinha exata, tá bom? É o seguinte, eu vou usar o meu colete pra fazer o fechamento, fechar com botões, né? Então, eu vou aumentar aqui, ó, a quantidade de carreiras, né? Vou iniciar aqui, ó. Retinho aqui, ó, com o meu square. Se eu quisesse colocar 2 square aqui na frente, né, talvez desse certo. Só que eu queria apenas um. Então, dessa forma, eu tenho que aumentar aqui, ó, nessa lateral e do outro lado também. Pra poder fazer o fechamento aqui, ó, do nosso coletinho. Se você for usar aberto, só é necessário você fazer aí umas voltinhas de acabamento e não precisa aumentar muito. Como eu vou aplicar botões, então, eu vou aumentar, né, pra de um lado aplicar os botões e do outro fazer as casinhas, tá bom? Pronto, meus amores, eu inseri o meu fiozinho aqui, ó, em cima do nosso último ponto baixo, né, dessa voltinha. Trabalhei aqui, ó, 2 correntes, né, que é o meu primeiro ponto baixo. E aqui, eu vou fazer uma diminuição, vou laçar o meu fio uma vez, fico com 2 alcinhas, venho no pontinho da frente, laço, fico com 3 e aqui eu tiro tudo. Dessa forma, vai dar sequência aqui, ó, ao nosso vizinho, né, aqui, ó, da nossa golinha, tá bom? E agora, é só você seguir distribuindo aí um ponto baixo para cada pontinho aqui, ó, da base. Chegando aqui, ó, no final da carreira,
Vou subir aqui, ó, duas correntinhas para iniciarmos a nossa próxima carreira. E vou seguir distribuindo aqui, ó, um ponto para cada ponto da volta anterior. Ó, trabalho aqui os meus pontos até aqui o finalzinho, não faço diminuição nessa volta. Aí, eu inicio fazendo aqui, ó, duas correntinhas, viro a minha peça. E aqui, ó, nessa próxima carreira, nessa terceira voltinha aqui, ó, eu volto a fazer a diminuição. Aí, eu vou seguir distribuindo os meus pontos até no final. Vou retornar fazendo ponto sobre ponto. Pronto, meus amores, já retornei aqui, ó, fazendo a minha voltinha de ponto sobre ponto. Então, só recapitulando, já estou aqui, ó, na quarta volta, né? Sendo que na minha primeira carreira, eu fiz uma diminuição, aí na segunda carreira, eu trabalhei ponto sobre ponto. Na terceira volta, eu voltei, né, a fazer uma diminuição, e a minha quarta carreira, eu vou trabalhar apenas ponto sobre ponto. E eu vou fazer assim, dessa forma, alternando, né, fazendo uma diminuição numa volta, e na seguinte, apenas ponto sobre ponto. Então, aqui eu vou iniciar mais uma voltinha, subo aqui as duas correntes, viro aqui a minha peça, e nesta voltinha, eu trabalho a minha diminuição. Laço o fio uma vez, venho aqui, ó, no próximo ponto, e eu fecho aqui, ó, fazendo uma diminuição. E agora, é só seguir distribuindo aí os pontos baixos, sendo que na próxima volta, eu vou fazer ponto sobre ponto, e eu vou fazer aqui até atingir a largura que eu quero, tá bom? Vocês vão dar sequência fazendo aí esse ladinho. É, eu vou fazer aqui o meu. E quando já tiver feito aqui as voltas necessárias, aí eu retorno para falar a quantidade de voltas que eu fiz. Pronto, meus amores, retornei para dar continuidade aqui, ó, com vocês, vou arrematar, tá bom? E eu trabalhei aqui, ó, um total de 10 carreiras. Estou aqui, ó, com um total de 40 pontos baixos, certo? Esse lado que eu fiz com vocês é o lado aqui, ó, esquerdo. É desse lado que a gente vai aplicar os botões, né? E agora, a gente vai fazer todo o processo, esse mesmo processo que fizemos desse lado, vamos fazer aqui, ó, do lado direito. Vai mudar apenas quando tiver aí chegando no final da oitava para nona volta, é, onde vamos fazer as casinhas, tá bom? Então, eu vou arrematar aqui, ó, o meu fio, vou iniciar aqui, ó, no mesmo lugar que a gente iniciou do outro lado, aqui, ó, rente com o nosso square. Vou iniciar fazendo aí duas correntinhas e já vou iniciar fazendo as diminuições e vou alternando. Em uma carreira eu faço diminuição e na próxima é ponto sobre ponto. Então, para não ficar um vídeo muito longo, para não estar repetindo aí o mesmo passo a passo, eu vou fazer sem gravar com vocês, vou fazer aqui sem estar gravando, certo? E quando eu estiver chegando aqui, ó, na oitava para nona, eu retorno para a gente iniciar a fazer as casinhas aqui para fechar o nosso casaquinho. Pronto, meus amores, já fiz aqui até a minha voltinha de número 8, né? Trabalhei aqui, ó, ponto sobre ponto. Vou iniciar aqui a minha voltinha de número 9 com vocês. Então, aqui eu subo duas correntes, vou virar aqui a minha peça, e nesta carreirinha a gente vai fazer as casinhas, né? É, para colocar os nossos botões. E vocês vão fazer aí as casinhas proporcional ao tamanho do botão que você vai aplicar, tá bom? Então, eu fiz aqui as minhas duas correntes, né, que é o meu primeiro ponto. Vou vir aqui, ó, fazer uma diminuição. Faço aqui, ó, uma diminuição. Estou aqui, ó, com dois pontos. Olha, meus amores, o botão que eu vou aplicar é esse modelinho aqui, ó. Ele tem aqui aproximadamente uns 8 centímetros, tá bom? E pra ele, eu vou pular apenas duas... É, eu vou pular apenas dois pontos e dar uma casinha perfeita para fazer o fechamento aqui, ó, do nosso botão. Então, trabalhei aqui, ó, dois pontos, vou fazer, ó, duas correntes, vou pular um, dois, vou vir aqui, ó, no terceiro e faço aqui, ó, um ponto baixo. Aí, eu vou fazer aqui uma sequência, já tenho um, dois, três. Trabalhei aqui, ó, uma sequência de 10 pontos baixos. Aí, eu vou fazer duas correntinhas, vou pular dois pontos e vou repetir a minha sequência aqui, ó, de 10 pontos. Eu vou aplicar, meus amores, 4 botões, tá bom? Então, fiz 4, 5, 6, 7, 8,
9 e 10. Aí, eu volto a fazer aqui, ó, duas correntes, pulo dois de base. E vou fazer aqui, ó, uma sequência de 10 pontos. Então, já tenho 3, 4, 5. Trabalhei aqui a minha última sequência de 10 pontos. Tá aqui, ó, sobrando 3 pontinhos, então, aqui eu faço duas correntes e venho aqui, ó, no meu último pontinho e trabalho aqui, ó, o meu último pontinho baixo. Pronto, e aqui eu vou subir, ó, duas correntinhas, vou fazer aqui, ó, mais uma carreira, né, em ponto baixo. Então, fiz aqui, ó, o meu primeiro ponto, vou vir aqui, ó, pra dentro da minha casinha, vou trabalhar dois pontos baixos e vou distribuindo um ponto baixo aqui, ó, pra cada pontinho. É, nos espaços aí de duas correntes, eu faço dois pontos baixos. Vou fazer assim, ó, por toda a minha volta. Pronto, meus amores, vim finalizar aqui a carreirinha com vocês, ó. Estou aqui, ó, no 38º ponto. E vou fazer aqui o meu 39º. E o meu último pontinho, né? Pois temos que ficar aqui, ó, com um total de 40 pontos. A mesma quantidade de pontos, né? Que a gente finalizou o outro lado, certo? Aí, aqui é o seguinte, se você quiser iniciar para fazer o acabamento aqui, ó, da parte aqui, ó, da gola, é só você dar continuidade. Eu vou arrematar, porque eu não quero que a emenda fique aqui, ó, na parte da frente. Então, aqui eu arremato, vou fazer o acabamento. Ó, e eu vou passar aqui, ó, o botãozinho para vocês verem, né? Então, vocês vão fazer aí a casinha de vocês de acordo com o tamanho do botão, ó. Certo? Você pega o botão, mede aí, se for um botãozinho maior, aí você faz aí com três correntinhas ao invés de duas, tá bom? Então, aqui eu vou fazer o acabamento e eu volto pra gente fazer aqui a parte, ainda temos aqui, fazer aqui esse acabamento. E aqui também no cós, né? Aqui, ó, na parte da cintura. Olha, meus amores, voltando pra mostrar aqui, ó, pra vocês, ficou aqui, ó, o mesmo tamanho. Aí, depois, eu vou aplicar os botões e vai ficar aqui, ó, um fechamento perfeito. Pronto, meus amores, vou iniciar fazendo aqui, ó, o nosso cosinho, tá bom? Então, já inseri aqui, ó, o meu fio e vou trabalhar aqui, ó, carreiras de ponto baixo. Vou subir aqui, ó, duas correntes e vou distribuindo aqui, ó, um ponto baixo para cada carreira aqui, ó, dos meus pontos baixos. Cada volta, eu coloco aqui um pontinho baixo. Já aproveito, ó, pra ir escondendo aqui, ó, esse fiozinho. E sigo distribuindo aqui, ó, os meus pontos baixos. Olha, meus amores, aqui, ó, nessa carreira de ponto alto, eu trabalho dois pontos na carreira. Pegando sempre aqui, ó, no meio do ponto, pra não ficar aí um espaço muito grande. Vou vir aqui, ó, pra dentro do meu leque, faço um ponto aqui. E vou distribuir um ponto aqui, ó, pra cada ponto aqui, ó, da minha base. Ó, chegando aqui, ó, nas emendas, eu trabalho um ponto, e aqui, ó, no lequinho, eu faço mais um ponto. E vou seguir assim, ó, por toda a minha carreira. Toda aqui a parte de baixo, né, do nosso casaquinho. Pronto, meus amores, fui trabalhando aqui, ó, os meus pontos baixos. Cheguei aqui, ó, na viradinha, né, para subir aqui, ó. Na parte da frente, fiz aqui, ó, o meu último pontinho baixo. Aqui, eu vou fazer, ó, uma correntinha. Vou vir aqui, ó, nesse mesmo lugar e vou trabalhar mais um ponto. Pra fazer aqui, ó, a curvinha. E vou seguir distribuindo aqui, ó, um ponto baixo pra cada ponto. Aqui, ó, da minha base. Ficando desta forma. Pronto, chegando aqui, ó, na parte de cima. Fiz aqui, ó, meu último ponto, vou fazer também uma correntinha, venho no mesmo lugar e faço aqui, ó, mais um pontinho. E aqui, ó, para cada carreirinha, vou seguir colocando um ponto baixo. Esse fiozinho, ó, já aproveito para ir arrematando. E aqui é só seguir distribuindo aí um pontinho para cada ponto. Chegando aqui, meus amores, ó, na carreira de ponto alto duplo, eu vou continuar distribuindo três pontos aqui, ó, para cada ponto, para cada carreira, tá bom? Distribuo, ó, três pontinhos baixos.
Vou vir aqui, ó, na minha próxima carreirinha. E sigo distribuindo aqui, ó, os meus três pontinhos. Esse ponto aqui é de corrente, fica bem apertadinho. E vou seguir por toda a carreira, desta forma, por toda a minha volta, distribuindo aqui, ó, os meus pontinhos. Olha, meus amores, chegando aqui, ó, na parte das costas, onde a gente tem aqui, ó, os pontos altos, né? Vou fazer o seguinte, ó, trabalhei aqui os meus três pontos aqui, ó, dessa volta. Vou vir aqui, ó, pra esse pontinho, vou laçar o fio, venho pro próximo... E vou fazer aqui, ó, dois pontos fechados juntos, ó, como se fosse uma diminuição, tá bom? E aqui eu sigo distribuindo um pontinho, ó, para cada ponto aqui, ó, de base. Tirar aqui esse marcadorzinho. Dessa forma, não tem como vocês errarem, tá bom? Esse acabamento, vocês podem estar fazendo outra carreirinha. Chegando aqui, ó, no outro cantinho, vou fazer da mesma forma, ó, pego uma laçada, venho aqui, ó, laço novamente e fecho. E vou seguir colocando aqui, ó, os meus três pontos para cada carreirinha aqui, ó. Dessa forma, fica aqui, ó, o cantinho bem redondinho, tá bom? Pronto, meus amores, percorri, ó, toda a minha peça. Cheguei aqui, ó, no lugar onde a gente iniciou aqui a carreira em ponto baixo, já fiz aqui, ó, o meu último ponto, fiz aqui, ó, uma correntinha. Vou vir aqui, ó, dentro do meu ponto de corrente e vou laçar aqui, ó, pra fazer aqui, ó, um ponto baixíssimo. Ó, já arrematei aqui o meu fio e eu vou puxar, ó, dessa forma. Como também eu posso fechar da seguinte forma, ó, vou desmanchar aqui, ó, pra mostrar pra vocês, tá bom? Então, ó, eu fiz aqui a minha correntinha, ó, posso vir aqui, ó, em cima do ponto, laço aqui o meu fio, aí eu venho aqui, ó, por dentro da minha última corrente, né, a correntinha que eu fiz aqui, ó, pra simular aqui, ó, uma alcinha. Mas eu não gostei desse jeito, vou fazer novamente. Vou vir bem aqui, ó, tá balançando aqui, tá ventando bastante, meus amores. Também, se não fosse esse vento, meu Deus, porque tá muito quente. Não é assim aqui, ó. Vou inserir bem aqui, ó, nessa parte. Vou laçar, ó, trazer pra cá, ó. Ó, dessa forma, a gente simula aqui, ó, uma alcinha, tá bom? Aí, eu trago aqui, ó, pro lado avesso, vou dar um nozinho e escondo aqui, ó, por baixo dos pontos. Pronto, meus amores, arrematei o fiozinho. Já apliquei aqui, ó, os meus botões, quatro botões, ó, ficou bem bonito. Escolhi, né, esse aqui, ó, com esse detalhe dourado para combinar aqui com o fio esse amarelo, tá bom? Eu vou medir aqui a largura para vocês, né? Ó. Eu falei para vocês, né, que o meu busto é 86. Só procurar aqui, ó. Então, ó, para dar 86, ele eu tenho que dar aqui, ó, uma esticadinha, ó, no casaquinho, né? Porque vocês sabem que o crochê, ele estica um pouco, tá bom? Mas ele é aqui a largura de 86 de busto. E o tamanho aqui, ó, do nosso casaquinho ficou 38 centímetros. Ó. E um detalhe, meus amores, eu ia fazer aqui, ó, na parte de baixo, aqui o cós, né, com mais carreiras. Eu não fiz mais porque o meu fio acabou. Então, eu fiz com apenas uma voltinha, mas se vocês quiserem fazer maior, a largura aí de um dedo, dá certo também. Inclusive, esse preto aqui, ó. Olha, meus amores, esse preto aqui, ó, eu fiz aqui, ó, com a largura, ó, de um dedo, fiz aqui, ó, quatro carreiras. A minha intenção era fazer esse aqui, ó, do mesmo jeito, só que o meu fio acabou. Como estou aqui, ó, no final de semana, não tem como eu comprar o fio, né? E como eu quero finalizar aqui o meu vídeo, então, vou deixar dessa forma. Mas vocês podem estar aumentando aí as carreiras, tá bom?
Pronto, estamos chegando aqui ao final de mais uma aulinha. Espero muito que vocês tenham gostado desse trabalhinho. Se gostar, não esqueça de deixar aquele like, aquele comentário, que é muito gratificante. Vai me ajudar bastante, né, aqui ó, na divulgação, no fortalecimento aqui do meu canal. Se vocês fizerem esse modelinho, me marca lá no meu Instagram, Dura Crochê, para me ver aí quais foram as cores que vocês utilizaram, quais foram as combinações de cores. Lembrando que esse trabalho, vocês podem fazer ele maior. É só vocês estarem aumentando, ó, essa última carreirinha, como também trabalhar aí com uma agulha maior. Então, meus amores, muito obrigado por terem assistido o meu vídeo. Fiquem todos com Deus e nos vemos na nossa próxima aulinha.